TBO Notícias. A informação com credibilidade. Valmir Leite é advogado aposentado e há alguns anos vem se dedicando à pintura. Seu hobby é pintar cenas de uma Cuiabá que não existe mais. Suas lembranças foram marcadas nas telas através da espátula. Seu trabalho é meticuloso e detalhista. Mistura pintura acadêmica com expressionismo. Eu já pintei também onça, caju, flores, tá? Mas de uns anos para cá, eu vi que era uma parte que não tinha ninguém especialista em pintar Cuiabá antiga. Eu, como nativo de Cuiabá, eu nasci em Pachorião. Vim para Cuiabá com 3 anos, certo? Então, me considero um cuiabano pachoriense. Né? E, então, eu vivenciei Cuiabá. Pois com 80 anos, quer dizer, tenho o que eu pinto, eu brinquei nessas áreas que eu pinto. A cidade em que viveu sua infância é a sua principal inspiração. Para recriá-la, fotografias são utilizadas como fonte, mas seus quadros possuem muito mais vida. Personagens são adicionados e dão mais leveza ao cotidiano cuiabano. Como eu costumo dizer, eram fotos frias, preto e branco, sem aparecer ninguém, nenhum, as coisas nossas, o linhateiro a cavalo, o verdureiro, o padeiro, o leiteiro com leite na garupa do cavalo. São coisas que eu vivenciei, não sei porquê, naquela época ninguém fotografou. Isso tudo eu transportei para as minhas telas, certo? Então, o que é que eu fiz? Onde existia trilho, coloquei bonde. Então, onde tem trilho, tem bonde. E bonde é tração animal, evidente. Todo esse acervo não está numa galeria de artes, mas sim no restaurante de um dos filhos. Em meio a uma refeição, o cliente pode conhecer um pouco mais da história da cidade. Qualquer empresário ficaria muito feliz em ter um acervo desse no estabelecimento. E eu como filho, mais ainda. Então me sinto honrado, me sinto muito feliz em poder estar com isso, toda essa beleza aqui, com todo esse retrato de um período glorioso da nossa Cuiabá, onde as pessoas podem vir e se deliciar, viajarem no tempo e perceberem o quanto nossa cidade foi mais bonita, eu acho, do que é hoje, né? Um passado rico, um passado de uma cultura fantástica. Para o tricentenário da capital mato-grossense, Valmir pensa em montar uma exposição solo. Ele já trabalha para fazer mais de 70 telas e enaltecer olhares diferentes sobre pontos conhecidos da cidade, como a Igreja São Benedito e o Córrego da Prainha, e aqueles que só ficaram na lembrança, como a antiga matriz. TBO Notícias, a informação com credibilidade.